Páscoa chegou um pouquinho mais cedo para os participantes do Centro de Referência da Assistência Social, o CRAS, do bairro Laticínios, em Nanuque. A equipe preparou um encontro especial antes do feriado da Semana Santa. Em tom de descontração, a psicóloga Gabriele e as assistentes sociais conversaram com as famílias, fizeram brincadeiras e todos eles se divertiram na tarde do dia 19 de abril. Hoje é um dia especial em comemoração a essas famílias. A gente pensou com muito carinho e amor de fazer a festa da Páscoa para essas famílias, que são famílias participativas frequentes e que merecem esse dia de lazer, de amor, de alegria, que às vezes não tem em sua casa, né? Uma alegria contagiante, uma criança feliz. Então tem muitos problemas que afetam e é importante estar dando essa oportunidade para essas famílias, né? Elas merecem. O CRAS do Laticínios atende cerca de 30 famílias. Os momentos festivos são proporcionados para que eles se sintam incluídos e felizes. Para a assistente social Vanessa Lemes, é uma gratificação ver o grupo sorridente. É muito gratificante você trabalhar com esse público-alvo, né, com pessoas carentes, você ver o sorriso, você trabalhar né, diante de um projeto, com dinâmicas que vai levar alegria, vai elevar a autoestima, então é muito gratificante, é muito bom. Depois de tanta diversão, os participantes receberam o carinho da equipe do CRAS e as crianças ganharam ovo de chocolate. Maria foi acompanhada dos netos. As crianças lá em casa, os meus netos ficam, ih, você precisa de ver o tempo todo. Que tia avó que vai chegar pra gente lá ver a tia Gabriela? Hoje, esse aqui é novato, veio pela primeira vez, porque tava, sabe, pra não conhecer. E vocês podem ver ali como tá a festa. A criançada simplesmente adorou a festa. Por que você quis participar dessa festa de Páscoa aqui do CRAS? Porque eu gosto muito de ganhar ovo de Páscoa. Eu não perco porque eu gosto, né? Marcos, de 10 anos, fala o porquê que ele gosta da Páscoa. Tem ovo de Páscoa, tem felicidade em cada rosto das pessoas.